Prezados irmãos, prezadas irmãs em Cristo, eu sou José Kowalska, pastor da ISLB, na paróquia Bom Samaritano, em Ipanema, Rio de Janeiro. Que possamos sentir a presença de Deus junto a nós neste momento. Eu quero lembrar as palavras do Salmo 104, verso 30, que diz: Envias o teu Espírito e eles são criados, e assim renovas a face da terra. Verso este que muitas vezes nós aqui em Ipanema cantamos durante a oração eucarística. O Espírito de Deus é enviado e nós somos renovados. Quero convidar a que possamos ver este tempo de quarentena não somente como um tempo de isolamento, mas também como uma oportunidade para nosso aprendizado, para nossa renovação, uma nova oportunidade para o amadurecimento da nossa fé. Que possamos nos perguntar: o que posso fazer para seguir em frente? Que possamos observar e renovar a nossa vida pessoal, as nossas relações familiares, assim como também já temos renovado a nossa vida comunitária. Perguntemos-nos o que podemos ou devemos fazer diferente em nossa sociedade ou também diante da criação de Deus. Procuramos por respostas criativas, assim como já aconteceu com a cruz salvadorenha. Em meio à sangrenta guerra civil, a cruz se encheu de colorido e a pomba da paz se fez presente. O que você pode fazer de diferente para seguir em frente? Eu quero convidá-los a que em suas orações possam incluir as pessoas doentes para que consigam a assistência necessária, assim como também possam incluir a todas aquelas famílias que já estão perdendo seus amados pelo Covid-19. Que Deus possa iluminar as nossas autoridades e, não por último, que também o Espírito Santo nos possa renovar, nos possa guiar para seguir em frente. E eu quero desejar a bênção de nosso Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, que fique com vocês e permaneça com vocês hoje e sempre. Amém.